Bom, pessoal, é isso aí. Aqui é o Doutor Reclama. E aí, tá nervosinho? Tá? Põe o dedo na tela, tira o dedo da tela, cara de cadela. Tá prechecudo, tá? Tá prechecudo. Bom, pessoal, estamos aqui em Forno Alegre, então. E parece que a Claro e a Vivo, né, resolveram adotar aí o padrão novo, que é o eSIM, que é um chipzinho bem menor do que o Nano Chip, tá? E eles vão começar a usar, já estão aceitando, né? Além dos iPhones, é claro, o iPhone XS e outros aparelhos que aceitam esse eSIM, né? Esse eSIM promete acabar com o chip de celular que nós conhecemos. Então, a princípio, no momento, só está com essas duas operadoras, Claro e Vivo. E ele é completo, né? Completo que eu digo assim, que você pode colocar com esse eSIM embutido num aparelho, por exemplo, você pode colocar várias operadoras. Você não fica preso, tá? Você não fica preso especificamente à operadora A ou B. Você pode botar até 3 ou 4 operadoras nesse chip, tá? E o iPhone é o único celular oficialmente no Brasil que tem suporte a essa tecnologia. Mas o Pixel da Google também tem suporte ao eSIM, né? Mas nunca vieram oficialmente aí ao Brasil. Mas o mais interessante, assim, tipo, para você conseguir entender qual o funcionamento desse eSIM, né? Esse chip SIM que você coloca, o chip normal, você coloca no celular, para ele te habilitar, para ele é como se fosse uma chave, né? Uma identificação pessoal que cada pessoa tem para ter acesso aos serviços de telefonia de determinada rede, de determinada operadora, tá? A sigla dele significa Módulo de Identidade do Assinante, que é a forma que as operadoras usam para te identificar. Cara, assim, ó, o fato desse eSIM ele ser bem menor, tá? Ele ser bem pequenininho, menor do que o Nano, o que tá se comentando é que vai sobrar mais espaço, né? Inclusive até para baterias maiores. Então, na real é o seguinte, cara, tudo está ficando cada vez menor, né? Tudo está ficando cada vez menor e a gente tá vendo que existe uma necessidade, né, de mudança de padrão para sobrar mais espaço dentro dos aparelhos. Ao menos pelo que eu vi, essa é a tendência, né? E o Nano SIM já se tornou grande. Então esse novo chip aí, ele é menor, além de caber mais coisa, tá? E vai ser incorporado diretamente ao aparelho. Já vai vir com esse chipzinho. É óbvio que as pessoas ficam pensando, puxa, mas aí de repente eu vou ficar preso só na operadora. Se eu comprar na Vivo, o celular vai ser só da Vivo ou só da Oi. Não tem nada a ver, cara. Você vai conseguir cadastrar vários serviços de operadora e várias configurações, né? O que antes você precisava do chip e na operadora, agora você pode fazer essas configurações. Segundo o fabricante, você vai poder fazer essas configurações na sua casa tranquilamente, né? E contratar o serviço sem problema nenhum. Isso aí é uma facilidade? É uma facilidade, cara. O que eu vejo com isso? Eu não sei. A ideia que eu tenho é que, por enquanto, pelo que eu vi, eles só estão preocupados em liberar mais espaço, né? Mas a gente sabe que no futuro todo mundo vai ter um chip, né? Ao menos é o papo que rola aí, que todo mundo vai ter um chip com os seus dados. Quem sabe se isso aí já não é o princípio, né? Pode ser o princípio do tal chip, né? Rapaz, aqui em Forno Alegre hoje tá um calorão assim, ó, chega tá dando pra derreter, tá? Então acredito eu que até o momento nós tenhamos aí duas empresas, né, com esse chip aí, mas bem provável que outras empresas venham a utilizar também e vai acabar que de repente todas vão adotar esse padrão. As vantagens para o lado da empresa, né,
com o fato dele ter menos espaço interno na gavetinha, você não precisa se preocupar com a gavetinha, né? Então você pode botar mais bateria e pode botar outros componentes, né? Outros chips no lugar aquele que usava da gavetinha. Não sei se isso aí é uma vantagem para quem fabrica, né? Para quem compra. E aí, a hora que bugar o tal chip, como é que faz? Já pensaram nisso? Quando seu chip buga, você vai na operadora e pega outro, que eu já vi chip bugar, né? Então é isso aí. Bom, pessoal, e a Huawei lança o P30 Pro, tá? Celular que bateu, tô todo mundo falando aí que o Huawei P30 Pro, né, bateu a câmera do Galaxy S10 Plus. Olha aí, é uma briga feia, velho. É uma briga feia, tá? O smartphone chinês de câmera, tem câmera quádrupla, tá? E parece que vai chegar em maio esse aparelho. Eu tô curioso para ver essa câmera aí, realmente. Essa câmera assim me deixou curioso, né? Porque a gente sabe que o S10 tem uma câmera realmente excelente. Não vou dizer que é a melhor câmera do mundo, mas a câmera do S10 é boa. E o software de câmera da Samsung, realmente, eu acho um software bom, tá? O Huawei P30 Pro, tá? É o lançamento mais recente da Huawei. Ele é um aparelho bonito, né? E segundo a Huawei, segundo o fabricante, tem a melhor câmera do mundo. O site especializado DxMark, né, avaliou com 112 pontos, superando as notas do iPhone XS Max e do Galaxy S10. Tá? Cara, tinha antes disso, tinha outros também que pontuavam muito bem, que era o Huawei Mate 20 Pro e o Huawei P20 Pro, tá? Os mesmos outros fabricantes também da marca chinesa. Mas esse celular, cara, pelo que eu tô vendo aí, ele não se limita só aos recursos de câmera, tá? Ele também tem uma configuração bem interessante aí, tá? Vamos falar um pouco aí sobre a configuração desse aparelho, tá? Ele vem com processador, segundo a Huawei, um processador porrada, né? Eu não acredito muito, mas é uma quantidade de memória boa, tá? Um display de alta resolução, traz laterais curvadas que ajudam a deixar o corpo do aparelho mais estreito. Vou botar a foto aqui embaixo, aqui, ver se eu consigo um videozinho para colocar. Vou botar aqui embaixo, espero que vocês gostem, tá? Na traseira, o celular conta com as câmeras enfileiradas na vertical e ele tem um acabamento em vidro, tá? Que dá um efeito gradiente, uma mistura de cores. Eu já tinha mostrado umas fotos já esses dias. Ele dá um ar assim meio futurista, assim, fica uma coisa de louco, assim, uma coisa para quem quer chamar atenção, né, velho? E tem as opções vermelho, laranja, âmbar sunrise, né, verde escuro e roxo aurora e azul claro com roxo brete em cristal, quer dizer, macho, porém sensível. E também tem a opção branco perolado e preto. Quem que vai querer preto com tantas opções, né? Bom, a tela é OLED e já vem com a biometria embutida. Bom, agora a gente já sabe que tudo tá vindo com a biometria embutida, né? Agora eu fico pensando se não vão embutir também na hora de trocar essa tela. Olha, ele tem uma resolução. A tela dele é 6,47 polegadas em Full HD, tá? Trabalha numa resolução de 2340 versus 1080 pixels com tecnologia OLED, que promete alto nível de contraste. O painel, a tela no caso, ocupa quase toda a parte frontal do aparelho, tá? Com exceção daquele notezinho ali, aquele notezinho deles em forma de gota, tá? Eles vêm com uma câmera de 32 megapixels e depois tem a câmera quádrupla que fica atrás. O conjunto de quatro câmeras traseiras, né, meio que segue os passos do Huawei P20 Pro. Segundo o fabricante, a câmera foca em dois focos principais: alcance do zoom e desempenho noturno. Olha aí.
Cara, o desempenho noturno realmente desses celulares aí deixava a desejar, com exceção dos últimos modelos que vieram melhor, mas esse aí diz que vai superar, tá? Uma das melhorias vem com a câmera, diz que a câmera conta com super zoom, que funciona como um periscópio. Eu já tinha falado sobre o sistema aquele de periscópio, tá? Que permite ampliar a imagem com pouca perda de informação. O sensor tem 8 megapixels e abertura de foco 3.4, em conjunto com a câmera principal de 40 megapixels, chamada de Super Spectrum. Cara, esse mecanismo aí, que eu já tinha comentado em outro vídeo, tá? Aquela câmera ali de periscópio, realmente aquilo é um troço que te deixa pensando o que eles vão fazer em cima disso, né? E tá aí, ó, a resposta tá aí, né? Um sistema de aprimorado de estabilização, o celular é capaz de aplicar zoom híbrido, né? Óptico mais digital de até 50 vezes, segundo o fabricante. Eles utilizam um sistema de pixels diferente, tá? Que otimiza a captura de luz, em vez do tradicional RGB, que é aqueles 4, como eles chamam, né? O sistema usa RIYB, que acentua o amarelo e, de acordo com o fabricante, melhora em até 40% a luminosidade. Como resultado, né? O fabricante promete que o aparelho pode alcançar uma ISO bem alta de até 49.600 e fotografar com boa qualidade até quando o ambiente estiver completamente escuro. Só vendo, né, velho? Vamos ver. Bom, se segundo estão falando, o aparelho realmente bota para quebrar nas câmeras. Eu acho que câmera num aparelho é importante. Ele traz uma câmera de 20 megapixels com lente ultra-wide, que é a grande angular, tá? Que é uma lente que tem uma abertura maior. Um sensor TOF, né? Ou Time of Flight, que detecta a profundidade de campo, que é um sensor de profundidade que eles chamam, né? E uns apps bem turbinados para trabalhar com essa câmera toda aí. Cara, realmente eu sabia que a Huawei ia surpreender contra esse aparelho aí. Então, realmente, vamos falar um pouquinho sobre a ficha técnica do aparelho, tá? O hardware dele, as especificações esperadas, né? Ele, segundo o fabricante, ele é um hardware premium. Conta com 6,8 de memória, tem duas opções com 6 GB e 8 de memória. Armazenamento de 128 GB, 256 ou 512, né? Em relação aos outros smartphones, ele tem um hardware razoável. O processador é aquele com o nome de Kisuko, né? O nome do processador é o Kirin 980. Não vai dizer que você não é nome de Kisuko, nome de refri, nem o nome de Guaraná barato que você compra no barzinho da esquina. Kirin 980. Segundo eles, é o mais moderno produzido pela Huawei e construído em processo de 7 nanômetros. Traz recursos de inteligência artificial e tal. A bateria, o fabricante fala que é de longa duração. Uma bateria de 4.200 mAh. Com esse processador com o nome de Kisuko, aí eu já não sei se dá certo essa combinação. Diz o fabricante que ele entrega um custo-benefício aí de economia de bateria bem interessante, mas eu não acredito muito pelo que eu vi desse processador com o nome de Kisuko, né? Ele vai ter recarga sem fio, vai ter o sistema wireless power share, como eles chamam, né? E ele vai ter suporte a carregamento rápido também. Segundo o fabricante, ele carrega de 0 a 70% da bateria em apenas 30 minutos, olha aí. Com um acessório que vem na caixa. Vai vir com o Android, ai, pai, para, né? E naquelas cores, cheguei, sai do armário, vem pra mim, vem que te quero.
né? Pra você ser macho, porém sensível, é óbvio. Mas o melhor de tudo desse aparelho é o preço, né, cara? A Huawei já se ligou que todo mundo que quer um aparelho cheio de purpurina paga mais caro, né? Então, pelo fato de ser um topo de linha da Huawei, você já imaginou, ui, que paulada, taquarada no breuco vai ser certa, né? É, no evento em Paris eles já tinham mostrado o aparelho, mas a brincadeirinha, o preço sugerido vai ser na faixa de 999 euros. Transportando para cá, para o Brasil, tá? Em conversão direta, daria 4.400, mais ou menos, né? Mas parece que o telefone vai ser anunciado no Brasil em maio. Olha aí, que legal. Thank you.